finalmente chegámos à Quinta da Gândara, certo? Gândara? Conta lá o que estavas-me a contar da lenda, daqui a aqui. Oh, Mindouro, vou enterrar nesta cama. Habituavas-te a isto? É sim, eu gosto disto. De vez em quando. Gosto mais de cidade. Gosto disto da escapadeira. 2 ou 3 dias. Uma semana no máximo. Não mais do que isso. E aí, estamos de volta à Quinta da Gândara, não é? Uhum. E vamos deitar cedo porque amanhã vai ser um dia em cheio. Melhor maneira de começar o dia num sítio desses. Cascata da Cabreia. Pessoal, se estiverem por aqui por perto, é um sítio must. Deviam vir. Este sítio é incrível. Eu tenho pena que na câmara vocês não consigam ver o quanto bonito é este sítio. Ter a dimensão desta cascata e a quantidade de água de caudal que corre é espetacular. Ok, já perdi a Rita. Rita! Neste momento estamos nas minas do Braçal.